Gostou, mas veio, hein? Gostou, mas veio, hein? E dá comida pras pombinhas. Vamos lá dar comida. Vai chover. Vai chover, viu? Vai chover. Vai lá pegar pra mim. Opa! Já tá começando a pingar, viu, vô? Cadê as comidas das pombinhas? Ixi, deu um grito. Ô, cara! Oi! Tá numa panelinha aí, pega uma colher. Onde tá essa panela? Ô, vó, onde tá essa... A comida das pombinhas. Tá na pia, naquela panelinha. Qual? Aqui na panelinha, amor. Essa? É. É, daí. É arroz? É. Ah. Eu não sabia. Você vai tomar cerveja agora? Eu vou. Opa! Traz aqui, ó. Traz... Ou então aqui. Opa! Eu não vou, não, vô, mas pode tomar. Você sabe bater bater o coisa lá? Sei, sei. Sei, sei. Sabe? Sei. Bate aí rápido. Bate aqui, ó. Os pardalzinhos já começaram a sair de lá, meu. Quer comer da tampa e põe na geladeira. Tá bom, mas a tampa tá lá. Na geladeira? Pode ser aqui mesmo. Aí. Pega a tampa lá. Tá bom. Você vai tomar cerveja? Toma água, vou tomar. Toma água aí. Eu vou tomar cerveja. Aí. Aí. Vou pegar a cerveja já pra ele lá. Que felicidade dele. Olha o que era passarinho que já tá. Olha lá. Olha o tanto de pardal que tava lá. Meu Deus, deve ter uns 15 pardal ali já. Nossa senhora. Rapaz do céu. E não é, rapaz? Olha lá, olha lá, olha lá. Não sei se vocês conseguem ver, ó. Ó, ó que pardal. Quer ver, ó? Vai pegar pela janela. Deixa eu dar a cerveja dele aqui. Põe ela aqui, ó. Ele já toma a cervejinha dele. Ó, fica vendo aqui, ó. Ó. Ali, ó. Ó, em cima do muro. Olha lá, olha lá, ó. Ó um monte, ó. Olha lá, ó. Ó. Ó, já estão tudo vindo, ó, quer ver? Ó, ali, ó, ó um monte, ó, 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 o tanto de pardal, ó, deixa eles à vontade, senão eles vão, correr. Não vai tomar? Eu não quero não, vô, pode tomar você. Cadê a vó? Vó? Tá na folga aí, é? Olha lá quem tá na rede. Aí cai daí, hein? Cuidado, hein? Vou lá na área da frente. Vamos lá? Vamos? Eita, deixa eu pegar minha água aqui. Eita, nossa. Hoje de manhã eu vim, ele tinha colocado o aparelho dele errado na caixinha. Tava totalmente descarregado. Aí eu coloquei pra carregar.
tomar uma? Vai tomar uma? Na boca. Carro, tá limpinho, deixei ele limpinho. Ele queria lavar, queria lavar. Ela gosta de espuma, né? Então, peraí. Ó, tá pensando na vó Elza. Fazer espuma pra ela. Quer um pouquinho? Tem nome. Chamou. Aqui, o quê? Ah, não tem espuma. Não tem espuma. O que ela pensou que era champanhe? É. Hoje é aniversário de Marquinhos. Boa! Boa! Tem um homem hoje aqui. É. Ele acompanha nós, sabe? Certo. De onde que ele é? Que ele falou? Ah, você não tava. Não tava, sim. Araçatuba. Araçatuba. Então, ele falou que ele acompanha nós. É. Ele falou assim, mas a turma aqui, eu quero que vocês vá lá, fiquem uma semana na minha casa. Não, Kézio, que falou isso foi o de ontem. Foi o de ontem que queria levar você para Ribeirão. E ele falou, mas o senhor canta uma música bonita, hein? É aquela do violão. A Suzana. A Suzana. A violão? Saiu hoje ou ontem? Ontem. Onde? Ele falou que veio hoje e gosta da Suzana. Que é, Ana? Que ela falou? O que veio hoje, ele gosta da Suzana. E aí piorou agora. Falou pior do que ela. Ó, eu vou pegar o aparelho. Sem o aparelho não tem jeito, né, uai? De tudo quanto é lugar, Caio, assiste nós. É? De tudo quanto é lugar. É mesmo? Nós estamos numa fama. Violenta. Ó, eu vou lá pegar o aparelho, porque já te ajuda já. Pra onde a gente vai, conhece a gente. Olha, eu conheço. Parece que faz mais de 10 anos que eu conheço vocês. Eu tô aqui, eu tô me sentindo em casa, no meio de família. É. Foi no médico ontem, né? Oi? Hein? Oi? Ontem? Ontem. Os médicos, eles lá já conheciam ela também. Já. Você já pensou? Eu nem parei o carro, a mulher já tava abrindo a porta lá falando que nós tinha chegado. Deixa eu ir lá pegar o aparelho, porque senão não tem conversa, aí fica ruim.